Pessoal, hoje é um dia muito especial para o Meliponário Amorim. Hoje estamos fazendo a colheita do mel da abelha nativa sem ferrão, Tiúba. Abelha que produz um mel único, riquíssimo em propriedades medicinais. Onde você também pode estar produzindo esse mel no quintal da sua casa ou no seu sítio. Nos acompanhe nas redes sociais, Meliponário Amorim. E fique atento, que esse tesouro líquido logo estará disponível para você adquirir, presentear um familiar, presentear um amigo. Venha comigo acompanhar essa colheita de mel, onde iremos utilizar alguns padrões de higiene, como o sugador específico, onde não teremos contato com mel. O mel cairá diretamente nesse recipiente. Utilizaremos luvas e também máscara, para que o produto saia o mais higiênico possível, respeitando as normas de higiene. Se você apoia e curte o nosso trabalho, nos siga nas redes sociais, curta e compartilhe.